Parece que vai chover, dá uma olhada aí. Vixe, eu tô aqui no mercado aqui, ó. Tudo isso aqui é carne. Vai que dá certo esse negócio. Tô aqui no mercado principal da cidade. Esse mercado é bem, ele tem nome, né? Tem fama. É um mercado grande. Eu tô aqui junto com um menino aqui de 10 anos que tá vendendo bingo, né? Ó, a polícia civil, tá brabo, tá brabo, tá brabo. Passou que nem uma bala aí. E tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 prêmios tem aqui. 300 mil, 100 mil, 1 milhão, 200 mil, 100 mil, 100 mil e 50 mil. Esse bingo aqui vai sortear na Rádio 103. Domingo. É 1 hora da tarde, é isso mesmo? Grande, mano.